Acho que você não pode fumar aqui. Puxa vida, o que será de mim? Minha mãe é policial. Ela pode te prender. Ah, acho que conheço sua mãe. Qual é o seu nome? Lúcifer. Que nem o diabo? Exatamente. O meu é Beatrice, mas me chamam de Trix. Nome de prostituta. O que é uma prostituta? Pergunte à sua mãe. Então, por que arranjou encrenca? Tá vendo aquela menina? Fez bullying comigo. Criou um Snapchat falso pra ficar zoando comigo. Então, chutei ela bem nos Países Baixos. Oh, entendi. Bem feito. Muito bem feito. Oi, menina malvada. Sabia que tem um lugar no inferno para valentões? Então, divirta-se. O que você fez? Oh, acho que tem alguém se sentindo culpada.